Cara, no skate ainda. We out here at São Paulo. Cara, botou igual. E aí pessoal, a gente acabou de chegar aqui em São Paulo, tô eu e o Breno aqui, o Ivan não tá aqui ainda porque ele vai chegar no final de semana, hoje no caso é segunda, e a gente veio render uns vídeos aí, a gente vai colar com cueca, vai ficar lá em Jundiaí. Tá uma barulheira aqui, não tem microfone, não sei como é que vai ficar direito aí, mas é isso. E queria agradecer também o apoio aí de Furnas, que bancou nossas passagens, então a gente veio aí de avião porque graças a eles, então é isso aí, vamos render vários vídeos. E aí, Uber? Qual que é o destino, senhores? Cadê minhas balinhas? Vamos para Campo Limpo. Não tem balinha não, cuzão. Vou dar uma estrela só. A gente acabou de chegar aqui em Jundiaí. Encontramos uma de Urucueca. Vamos buscar o Uruco e vamos para Campo Limpo. Pista de skate. Pista de Campo Limpo Paulista. Adiante! Adiante! Sorrindo. Doendo, hein, cuzão? Não, mas meu irmão. Ó, tipo assim, não caiu nenhuma bola, né? Então você pode bater tanto na par quanto na íntegra. Ô, louco! Muito ruim. Estamos aí finalizando, ó. Trampo cabreiro. Mano, João. Salve, gente. Você derrubou a bola minha. Ah, é sua? Porra, puxa, sai essa.
Ó, essa aqui tinha defeito, ó. Na pontinha, Jean. Caralho, Jean. Nossa, Jean. Beijo pro Davi. Nossa. Ó, ó, ó. Não falei que caiu, hein? Dale!